Eu sou o Cauã, estou aqui para mais um vídeo. E hoje eu vou mostrar para vocês aqui, ó, do jogo Motovlog Brasil, como pegar moeda. Para não ficar fazendo aquelas missões. Se quiser pegar todas as motos, é só vir aqui na roleta e deixar girar. Peguei 80 moedas. Ó, o nada você não ganha nada. Aí é óbvio, né? E a caveira você perde as chances. Aí pra você retornar de novo, você vai aqui em assistir vídeo. É aqui, ó. Vai aparecer o vídeo. Aí você vai ganhar mais 3 fichas. Aqui é um método bem fácil de ganhar moedas. Tenho pouca moeda porque eu baixei o jogo agora. E eu comprei uma moto. Eu comprei a moto só por aqui. Só girando aqui eu comprei a moto. Aí, ó, tá vendo? Perde tudo. Calma aí, gente. Eu vou sair aqui. Nossa, só tenho 1000 moedas. Aqui é a moto que eu comprei. É uma CG. Não, deixa eu ver. Me esqueci o nome da moto. Deixa eu ver aqui, eu vou me lembrar. Eu acho que é uma 150. Não, uma 160. Que é a última moto do jogo. Eita, calma aí. Aí você vai ganhando dinheiro. Aí você pode comprar a última. Eu já tinha esse jogo antes. E só roletando ali eu consegui pegar R1200 e todas as motos. Galera, esse foi o vídeo. E espero que vocês tenham gostado. E não esquece de se inscrever no canal e deixar o like, viu? Eu faço de Free Fire também. Na verdade, eu ainda não fiz, mas eu vou fazer, prometo. O nome do canal lá é TK de minha guilda.CauãFF. Se inscreve lá.